Vamos voltar agora com a Larissa Dourado, que está acompanhando a operação que acontece neste momento. Larissa segue na Vila Canaã. Qual que é a atualização daí, minha querida? Olha, os mandados de busca e apreensão continuam sendo cumpridos aqui na Vila Canaã. Na verdade, aqui, viu, Manuela, nós estamos nessa parte que é a Vila Mauá. A gente está aqui na rua Borba Gato. Vou pedir pro Sérgio mostrar o movimento da rua. Para quem conhece aqui essa região da Vila Mauá, Vila Adélia, Vila Canaã, como um pouco popularmente conhecida, sabe que é difícil até de passar aqui durante o dia devido à grande movimentação das lojas abertas, gente para tudo quanto é lado, carros nas calçadas. Mas hoje o que a gente percebe aqui nessa rua Borba Gato é um movimento diferente de viaturas, né? Viaturas também que estão ali sem o símbolo, né? Que estão descaracterizadas aqui da Polícia Civil, também da Polícia Rodoviária Federal, o Serviço de Inteligência trabalhando. E as lojas que estão abertas, na grande maioria, são as lojas que estão sendo inspecionadas pela polícia na manhã desta terça-feira durante essa operação desmantelo. Então a gente acompanha então agora essa operação que começou na madrugada, depois da investigação que deu início há um ano, depois da apreensão de um caminhão baú que estaria com sucatas, mas na verdade estava com peças roubadas de pelo menos 14 veículos lá da cidade, no estado de São Paulo, como a gente acompanha nas informações que foram repassadas para a nossa equipe durante a madrugada pela polícia, Polícia Civil, Polícia Rodoviária Federal. Então, nesse instante, o que acontece? Os policiais continuam aqui, outras equipes estão chegando para abrir outras lojas, né? Porque qual foi a organização dessa operação? Cumprir primeiro os mandados de prisão temporária, que são 35, e depois chegar até os outros locais, que são residências e também as lojas das pessoas que são investigadas, empresários, gerentes e também até mesmo caminhoneiros que estariam envolvidos nesse trabalho de transporte dessas peças roubadas e furtadas no estado de São Paulo. Então a gente acompanha agora o trabalho, porque a gente vai ver aqui, inclusive, daqui a pouco a polícia deve abrir essa loja aqui com fachada azul, né, com parte azul, que a gente vê aqui nas imagens agora aqui do Sérgio Márcio ao vivo, então aqui na Vila Mauá, esse trabalho que é feito então dessa operação, né? A gente aguarda para saber também qual que será a destinação dessas peças. Tem o trabalho também da polícia científica que vai ter aí um grande trabalho para poder inspecionar cada peça, identificar se realmente todas são de São Paulo, se todas são também às vezes de outros estados, como Rio de Janeiro ou Distrito Federal. Tudo isso está sendo investigado. Lembrando, para quem acompanha agora então a tela da Record, a Operação Desmantelo, que são 106 mandados judiciais, 35 de prisão temporária e 71 de busca e apreensão em vários endereços aqui da capital, em Goiânia, Aparecida, Senador Canedo e também Trindade. Lembrando também que simultaneamente são cumpridos também outros mandados no estado do Rio de Janeiro, São Paulo e no Distrito Federal. Há informação de que pelo menos 5 apreensões de um ano para cá foram feitas nas rodovias federais, o que atestaram quando essas peças passaram por perícias que esses caminhões estavam prestando esse serviço criminoso para essa organização, que era o seguinte: o pessoal aqui de Goiás, né, os cabeças dessa organização criminosa, eles encomendavam essas peças de diferentes veículos, de diferentes modelos, e aí em São Paulo era feita a contratação dos criminosos para poder roubar ou furtar esses veículos, desmanchar e depois a contratação de um caminhoneiro. A gente vai acompanhando aqui os detalhes, porque as equipes se preparam para poder abrir essa loja, porque eles tentaram contato com quem seria o responsável, tentaram inclusive com o gerente, com quem fica responsável por abrir, mas até o momento não tiveram retorno. Então vai ser preciso usar aí de outros equipamentos para conseguir abrir. Inclusive, a gente acompanha aqui, ó, em uma das pessoas que trabalha aqui na região, vai ter que serrar aqui a fechadura para conseguir ter acesso a essa loja de autopeças também, onde vai ser verificada a suspeita aí de peças que podem ter sido trazidas do estado de São Paulo com essa suspeita, de peças roubadas, que foram roubadas de veículos, né? Foram desmanchadas e trazidas aqui para o estado de Goiás. Larissa Dourado, então, trazendo as informações para a gente ao vivo, acompanhando ali a movimentação, né, a preparação das equipes que vão ter que arrombar ali essa porta para conseguir entrar e cumprir os mandados ali dentro deste comércio que existe, essa autopeças que tem ali no local, né? Não sabemos ainda se há alguma coisa irregular ali, mas provavelmente com a autorização eles vão entrar ali neste local para verificar o que tem ali dentro. A Larissa segue acompanhando de um ponto, temos o nosso drone acompanhando de outro ponto e temos a Patrícia Piazza também com a equipe
do complexo das delegacias especializadas, acompanhando a chegada dos presos, dos equipamentos apreendidos e dos veículos também apreendidos. Aí agora essa imagem, ali, ó, esses veículos todos, tá? São veículos apreendidos que estão no pátio ali, no estacionamento ali do complexo das delegacias especializadas, em frente à Delegacia de Repressão a Furtos e Roubos de Veículos Automotores. A qualquer momento a gente volta com mais informações desta operação que está sendo realizada neste momento. Só lembrando que é uma operação que está cumprindo mandados simultaneamente em Goiás, no Rio de Janeiro, em São Paulo e também no Distrito Federal.